assim ficar sobreentendido. Como uma ideia que existe na cabeça, não tem a menor ligação. Já vou oferecer. Eu acho tão bonito isso. Será que está com ele? A beleza é mesmo tão vulgar. É uma ideia que existe na cabeça. Tenha a menor pretensão de convencer. Pode até parecer fraqueza, pois que seja fraqueza então. A alegria que dá, isso vai sem eu dizer. Seja fraqueza,